Sou um acordo com teu marido. De que nada aconteceria entre nós. Eu cumpro meus acordos. Não se preocupe. Eu tenho certeza. Eu só me casei porque eu queria viver a festa. Os rituais do casamento. Como assim? Jade. Eu não tenho a menor atração pelo casamento. Mas gosto dos rituais. Era uma fantasia minha viver a festa como noivo sem precisar se casar. Entendi. Aluguei a suíte do lado. Para mim. Foi? Mas eu não quero quebrar o encanto dessa noite. Me deixe lavar seus pés. E depois, você dançará para mim como dançaria para um marido que amasse. Quando o dia clarear, eu te entrego pro Said. Tá bem. Ela mexe comigo. Coração pede perdão por bater na presença da minha amada. E eu só peço à noite que ela custe a passar. Porque eu só tenho essa noite.